Ai, seja contigo, cara prima. Sê forte e abençoada. Bendita és tu entre as mulheres. E bendito o fruto do teu ventre. E de onde me provém isso? Que a mãe do meu Senhor venha a mim. Pois eis que, ao chegar aos meus ouvidos a voz da tua saudação, a criancinha saltou de alegria no meu ventre. Seu nome é João. Bendito o Senhor Deus de Israel, porque visitou e remiu o seu povo e nos levantou uma salvação poderosa na casa de Davi, seu servo, como falou pela boca dos seus santos profetas desde o princípio do mundo, para nos livrar dos nossos inimigos e da mão de todos os que nos odeiam, para manifestar misericórdia a nossos pais e lembrar-se da sua santa aliança e do juramento que jurou a Abraão, nosso pai, de conceder-nos que, libertados da mão de nossos inimigos, o serviríamos sem temor, em santidade e justiça perante ele, todos os dias de nossa vida. E tu, ó menino, serás chamado profeta do Altíssimo, porque há de ir ante a face do Senhor a preparar os seus caminhos, para dar a seu povo conhecimento da salvação, na remissão dos seus pecados, pelas entranhas da misericórdia do nosso Deus. Com que o Oriente do Alto nos visitou, para iluminar os que estão assentados em trevas e na sombra da morte, a fim de dirigir os nossos pés pelo caminho da paz. O apóstolo João foi um dos discípulos mais próximos de Jesus e escritor de alguns livros do Novo Testamento. João é geralmente conhecido dentro da tradição cristã como o discípulo amado. A biografia do apóstolo João. João era filho de Zebedeu e provavelmente de Salomé, como se pode ver em Marcos capítulo 1, verso 19, capítulo 16, verso 1 e 2 e Mateus capítulo 27, verso 56. Seu irmão Tiago também pertenceu ao grupo dos 12 discípulos de Jesus. Possivelmente Tiago era mais velho do que João, visto que ele sempre é citado primeiro, como se pode ver em Mateus capítulo 10, verso 2 a 4. O apóstolo João era pescador de profissão. Seu pai foi um homem próspero no ramo da pesca, pois tinha alguns empregados. Você pode ver em Marcos capítulo 1, verso 20. A tradição cristã associa Salomé como sendo irmã de Maria, mãe de Jesus. Como você pode ver em Mateus capítulo 27, verso 56 e João capítulo 19, verso 25. Se essa afirmação estiver correta, então o apóstolo João era primo do Senhor Jesus. Antes de se tornar um dos 12 discípulos de Jesus, o apóstolo João era um seguidor de João Batista, como você pode ver em João capítulo 1, verso 35 a 37. João teve um primeiro encontro com Jesus e depois de um pequeno intervalo de tempo, se tornou um de seus discípulos, como você pode ver em Marcos capítulo 1, verso 16 e Lucas capítulo 5, verso 10. A personalidade e caráter do apóstolo João.
Alguns acontecimentos registrados nos evangelhos nos ajudam a entender um pouco sobre como era a personalidade e caráter do apóstolo João. Em certa ocasião, Jesus chamou João e Tiago de filhos do trovão, como você pode ver em Marcos capítulo 3, verso 17. Muito provavelmente essa designação apontava para a natureza explosiva dos dois irmãos. Isso indica que normalmente eles eram homens de emoções controladas, mas em determinadas situações a ira logo os acendia. Um exemplo disto pode ser visto quando os habitantes de uma vila samaritana se recusavam a hospedar Jesus. Naquela ocasião, os dois irmãos logo disseram: Senhor, queres que mandemos descer fogo do céu para os consumir? Como se pode ver em Lucas capítulo 9, verso 54. Ao mesmo tempo em que tal declaração apontava para um temperamento forte, ela também indica o profundo amor e a grande fidelidade que o apóstolo João e seu irmão nutriam pelo Senhor Jesus. Em dada ocasião, talvez devido à influência de sua mãe, João e Tiago deixaram transparecer certo egoísmo ao pedirem que Jesus lhe concedesse lugares privilegiados em seu reino, como se pode ver em Marcos capítulo 10, verso 37 e Mateus capítulo 20, verso 20. João, o discípulo a quem Jesus amava. No Evangelho de João existem referências acerca de um discípulo a quem Jesus amava. É amplamente aceito que tais referências designam o próprio apóstolo João. Isso significa que ninguém conhecia Jesus mais do que João. Ele caminhou com Jesus diariamente, e na grande noite da instituição Ceia do Senhor, na celebração da última Páscoa, foi ele quem se inclinou sobre o peito de Jesus. Ele perguntou pessoalmente sobre a identidade do traidor, como você pode ver em João capítulo 13, verso 23. O apóstolo João também esteve presente em três importantes ocasiões do ministério de Jesus. Nessas ocasiões, ele estava acompanhado de Simão, Pedro e Tiago. Por exemplo, quando Jesus ressuscitou a filha de Jairo, em Marcos capítulo 5, verso 37, na ocasião da transfiguração, em Marcos capítulo 9, verso 2, e durante o período em que Jesus esteve no Getsêmani, em Marcos capítulo 14, verso 33. Além disso, o evangelista Lucas também nos informa que João e Pedro foram as duas pessoas encarregadas por Jesus de cuidar dos preparativos para a refeição da Páscoa, como você pode ver em Lucas capítulo 22, verso 8. No momento da crucificação, o apóstolo João é o discípulo que aparece mais próximo de Jesus, no Calvário. Ele também recebeu de Jesus a incumbência de cuidar de Maria, como você pode ver em João capítulo 19, verso 26 e 27. Depois foi ele quem correu juntamente com Pedro ao túmulo de Jesus na manhã da ressurreição, como você pode ver em João capítulo 20, verso 8. O ministério apostólico de João. Depois da ascensão de Jesus ao céu, o apóstolo João é mencionado com destaque na igreja primitiva. No livro de Atos, ele frequentemente é citado na companhia de Pedro. O apóstolo João foi um dos principais líderes da igreja em Jerusalém, como você pode ver em Atos capítulo 15, verso 6 e Gálatas capítulo 2, verso 9. A tradição cristã atribui ao apóstolo João a autoria de 5 livros do Novo Testamento. São eles: o quarto evangelho, Evangelho de João, 3 epístolas 1, 2 e 3 de João e o livro do Apocalipse. É verdade que existem algumas críticas que tentam contestar a autoria por parte de João de algumas dessas obras. O quarto evangelho e o livro do Apocalipse são os principais alvos dessas críticas. Todavia, as evidências apontam para a verdade que realmente foi o apóstolo João quem escreveu todos os 5 livros. A morte do apóstolo João. Não é possível afirmar com certeza por quanto tempo o apóstolo João permaneceu em Jerusalém, mas provavelmente o apóstolo deixou a Palestina no início da Guerra Judaica, antes de 69 d.C. Nesse tempo, ele se mudou para a Ásia Menor. Na tradição cristã, desde muito cedo, afirma que João viveu por muitos anos na cidade de Éfeso. Foi Éfeso que ele teria escrito suas obras literárias, com exceção do livro do Apocalipse. Em algum momento durante o reinado do imperador romano Domiciano, em 81 a 96 d.C., o apóstolo João foi banido para a ilha de Patmos. Foi em Patmos que ele recebeu as divinas revelações no livro do Apocalipse. Com a ascensão do imperador Marco Nerva em Roma, em 96 a 98 d.C., o apóstolo João foi liberado para retornar a Éfeso. Nessa época, provavelmente, ele já tinha cerca de 90 anos de idade.
A tradição afirma que o apóstolo João morreu durante o começo do governo de Trajano, isto é, depois de 98 d.C., com a idade bem avançada. Portanto, existem provas suficientes para se acreditar que o apóstolo João realmente morreu em Éfeso. Antes disso, mesmo que a idade avançada, ele continuou exercendo a atividade do seu ministério. Ele foi o bispo-chefe das igrejas localizadas na região de Éfeso e combateu as perigosas heresias, especialmente o gnosticismo, que ameaçava a pregação do evangelho. Alguns escritos afirmam que o apóstolo João morreu com a idade tão avançada que em seus últimos dias ele tinha de ser carregado para as reuniões cristãs, que João foi o último dos apóstolos a deixar a terra e chegar ao céu. Se você gostou desse vídeo, deixe aquele like, se inscreva no canal e ative o sininho de notificações.